Baixa a cabeça. Baixa a cabeça. Vai, um, tá. Dois, três e... Vai. Já. Não. Baixa a cabeça. Abaixa. Já baixou. Tá? Vai. Duda, põe a perna mais pra trás. Uma perna mais pra trás. Assim, isso. Sabe quando se prepara pra corrida? Assim. Prepara pra corrida, levanta o bumbum. Põe assim. Só que isso. Um, levanta, abaixa e dá impulso agora. E vai. Aê! Aê, Duda! Vai, Fê! Impulso!